Fecha a porta lá, por favor. E aí, aproveitaram a piscina ontem? Não cheguei a aproveitar, Por salvou. Porque eu passei mal de tarde, os quê? Mas você é outros. uma e os outros sete. Eu Só fui. pode ir atrás se você entrar. Não, estou Ah, livre para tá. entrar. Achei que era. Eu trabalhei, subi porque não estava muito legal. E refletiram sobre? Bastante. Os Conversamos a acontecimentos? respeito. Conversaram? Em que pese você está de parabéns na organização que você fez, vamos deixar claro. Não sei se vocês viram a foto, expectativas foram criadas, tipo assim, Ixi, ninguém sabia o que cheguei na hora vocês iam errada. fazer. Mas o outro já também só fez cagada, né? O que você tá fazendo aqui? Tô vendo se eles refletiram sobre o acontecido do sábado. Quer que eu fale depois? Não, não, pode ficar aqui, o senhor pode participar. Que aí eu vou usar o senhor de exemplo aqui. Pra eles entenderem como as... Eu disse pra eles que eles podiam ter negado o senhor naquele dia. Ah, Eles não essa são. Tipo linguagem assim, anos, começou. Vamos pensar que eles. Os policiais estejam numa operação e façam uma apreensão de uma grande quantidade de dinheiro. E algum dos colegas diz, não, pega um pouquinho aí. Vão pegar? Não, mas Ninguém não tá vendo. cabe essa, esse É, exemplo. comparação esdrúxula demais, Não, né? tá muito pesado. Muito pesado. É, tá Nesse certo. caso tá pesado. A cultura de privilegiar o erro não ajuda em nada, né? Em que pese a culpa ter sido do chefe, né? Mas aí, ó. E aí é bom ele estar aqui pra gente citar exemplos, por exemplo. Sempre passou a mão na cabeça de professores. Ai, começou. Sempre passou a mão na cabeça de professores. E aí, vamos dar um exemplo. Podemos até falar nome. Acho que não vai se ofender. É chato pra caralho. Encheu a caralha do saco da tarde, ficou ligando, mandando Falei com ela mensagem. de noite mesmo, naquele dia. Perguntei, você levou sushi pra eles? E a Ela culpa foi disse, dela, aí eu não, falei é pra ela, válido. não Ela falou, leva. é válido. Ela falou, Não, mas eu é falei pra ela, eu falei, eu quero que eles se fodam. Mas é sério, eu espero que valha a reflexão. Eu tenho muita confiança do chefe. E isso impõe em mim uma responsabilidade de não fazer coisas erradas. Porque se eu fizer e ele tiver que passar a mão na minha cabeça, eu descredibilizo ele. Então, se eu tenho a confiança, eu tenho que ter muito mais responsabilidade de fazer as coisas certas, não fazer as coisas erradas. E é isso que vocês têm que seguir. Mas se refletiram, fizeram certo, também não vou ficar 3 meses de pau no cozido com vocês. E, como eu falei, você fez um ótimo trabalho, expectativas foram criadas, os próximos xerifes, minimamente, têm que fazer melhor que aquele. Tá tudo arrumado. Acho que serviu, né? Por que está arrumando? A casa inteira, tá um brinco. Geladeira, então, se você entrar, coisa. Tipo, uma geladeira é só para comida, uma é só para bebida, as coisas tudo no lugar, panela numa gaveta, faca em outra, prato em outra, tá? Serviu, alguma coisa serviu. Apesar de você não você ter atrapalhado ali o processo no sábado, mas. Cara, eu avisei pra Tatiana ainda, falei, não faz, cara. Eu falei, não Mas faz. essa É, galera, mas no sábado, eu falei pro Lustosa, ela não faconha assim. E é assim mesmo, tá? E, aqui são dois, né? Nem todo mundo consegue fazer isso, não. Lá eu, Lustosa e a Fran consegue fazer. E eu faço bastante cagada mesmo. Eu faço bastante cagada. Tanto que essa semana teve a confusão de um professor metendo, vocês viram, metendo pau lá na. E é um cara que. Isso aí você põe. Passou a mão na cabeça assim. Foi o último, o Lustosa queria cortar, tinha uns 6 meses antes, eu não deixei. Então eu prejudico muito também nesse ponto. O Lustosa ligou pra Tati lá, deu uma cagada na Tati, é chamada retropica. O Lustosa caga na Tati, a Tati caga em mim, e aí eu venho e tomo mais uma cagada. Mas quando tá errado, cara, não é só porque eu sou o presidente da companhia, quando tá errado tem que ficar quieto, pô. Tá errado mesmo, não era pra ter feito. Mas aí eu me emocionei, né? A porra do Emanuel ficou falando da porra do sushi na minha cabeça, né? Não, não é do Emanuel. Pô, o coitado David nunca tinha comido um sushi na vida, cara. Tipo, os meninos nunca não tiveram experiência de sushi e a semana tinha sido doída, né? A semana foi dolorosa. E eles fizeram a parte dele, eu vi os vídeos lá deles fazendo, guardando o celular na caixinha, que é a parte mais difícil, né? Até eu não sei quem perguntou, não sei se foi a Clara que perguntou. Vocês ficam olhando nossos stories, alguém perguntou, a gente olha os stories dos meninos o dia inteiro para acompanhar. É, e eu fico vendo a senhora Clara, por exemplo, fez uma postagem, foi 19h58. Dois minutos antes de dar. Aí a Tati ainda fica lá, não, mas o relógio está diferente. Aí eu falei, 2 minutos é tolerável. Não, mas tolerável é 2 minutos. Sim, aí eu fico, você vê, olha, tem uns minutos que faz essa postagem.
Eu fico. É, a gente olha. Sabe por quê? A gente não trouxe vocês aqui de sacanagem. E a gente tem que evitar também. Você sabe o que a gente quer evitar? A gente quer evitar a judiaria com vocês. Porque assim, galera. Eu aguento tomar. Quem me acompanha bastante tempo aí? Bom, meu irmão, não tem ninguém do nosso segmento que toma mais porrada que eu na internet. Eu sou chamado de tudo quanto é nome. De arrogante, babaca, só me importo com dinheiro. A última coisa que eu presto atenção é nessas porra. Nem minhas contas eu pago, cara. Quem paga minhas contas é a Amanda, minha secretária. Eu não tenho nem final de semana. Eu brinco que a gente desce, a casa tem lancha, tem uns negócios. Eu durmo do sábado inteiro, domingo inteiro, eu tô morto. Eu não consigo nem botar a cara pra fora de casa. Né, cara? Então... A gente toma muita pancada. O que a gente quer evitar? Primeiro, os objetivos, né, Lustosa, é fazer efetivamente pegar a rotina. O Lustosa é um pouco mais afoito que eu sou um pouco mais calmo. Eu sei que a rotina não se encaixa na primeira semana. Eu sei, até falei com o Lustosa, a sensibilidade do Lustosa é num guaxinim com raiva, né, cara? Mas eu preciso desses caras. A Fran é pior, cara. Tipo, a Fran só chora se morreu o Papa. Os esporros da Fran é pior do que o meu. Pior do que o do Lustosa, se ela entrar pra dar esporra, que não queiram tomar, cara. Porque aí alguém pede pra ir embora. Então, assim, pô, vocês estão pegando a rotina de colocar, sei lá, na caixinha estudando às 4 horas. Aí quem tá de fora fala assim, ah, está 4 horas, só 4 horas? Pô, senta 4 horas pra estudar, cara. Tipo, mas não é só a segunda, não, o Luma. Senta 4 horas pra estudar segunda, terça, quarta, quinta e sexta e vê como você tá na sexta. Você tá... Eu tenho perguntado sobre essa questão do horário, se são só essas 4 horas. O que a gente faz no decorrer do dia? Porque realmente não tem como filmar a gente ali estudando. Nem os câmeras vão poder fazer isso, porque vai tirar nossa atenção. E nós todos estávamos conversando sobre isso. Não tem como provar que a gente estuda. Não, mas aí é que tá, Luma. Tem um negócio legal. A gente não precisa provar nada para ninguém. A gente precisa fazer o que tem que ser feito. Aqui, a gente... Na verdade, a gente está servindo... Vocês estão servindo de modelo para as outras pessoas. Mas as pessoas, em vez de copiar o que é bom, só copiam o que é ruim. Primeira coisa, eles falam, 4 horas é pouco, cara. 4 vezes 22? 88. Vamos arredondar para 100, contando que eles têm, tá? 100. É, em 12 meses, são 1.200 horas de estudo. Você sabe qual o cálculo que eu faço de plano de estudo para o cara minimamente conseguir classificar na PF com o edital aberto? 400 horas. Vocês estudam 3 vezes durante um ano, 4 horas por dia, o necessário para classificar na prova da PF. Aí você fala assim, por que a galera não faz? Porque quem está em casa fala que 4 horas é pouco. Mas aí estuda segunda, terça, quarta fura, quinta fica mais ou menos, sexta fica olhando pro teto. Ou vocês já repararam. Galera fala que estuda e leva o celular pro lado. Não sei quem falou, não sei se foi a Clara ou se foi a Luma. Alguém falou o seguinte, que o celular estando do lado é uma merda, porque qualquer notificação você perde segundos de pegar. Se você for contando minutos em segundos e tal, e fora o momento que você olha pro teto e voa, ferrou. A primeira semana vocês estão se ajustando, essa semana vai ser uma semana de bastante ajuste, a gente está aqui, ó, falta 20 minutos, daqui a pouco a gente já vai liberar para vocês pegarem lá. Quando a gente entrar com os cronômetros, vai dar crise existencial em vocês. Por quê? Porque você vai abrir o cronômetro e vai descobrir que de 4 não é 4. 2 horas e meia. Eu sempre usei cronômetro, mas sabe onde eu vi que o negócio funciona? Farias Brito e Aris de Sá. Fazer até... Eu nem tenho nada, a gente tem nada com eles, mas é pra te elogiar. Os moleques estudam pro Ita e pro Imi. Sabe o que é legal o cronômetro? O cara não querer coçar a bunda pra não perder tempo do negócio. O bagulho é sinistro. Só que quando eu falo, a galera não acredita. Ah, não tem. Vai lá pra tu ver os garotos lá. Como é que os garotos estão. A gente não precisa ter esse nível. A gente só precisa ter o nível máximo de atenção. Ser melhor que a gente, entendeu? Todos os dias e fazer certinho. E os procedimentos, né, Lustosa? Pô, se você começa no vídeo... A galera está muito moderna hoje na internet, né? Ai, não precisa assistir videoaula, vai só pelo PDF. Eu desafio qualquer um a que tenha de um nível 0 ao nível 10, que tenha 7 de conhecimento em matemática, pegar a maioria das questões só em PDF e ir embora. Não vai, tem algumas horas que você trava, que você precisa do cara ali. Agora, você imagina a alunaiada com fundamental e médio ruim. Língua portuguesa. E coisas simples, tipo oração subordinada adjetiva. Tá o quê lá, né? É restritiva ou explicativa? Eu aprendi na tal da árvore de maçã. Vocês conhecem a árvore de maçã? Não. Da tal da árvore de maçã, né? Se você... Ou do tia, a regrinha do tio, né? Se você tem um tio só, você não tem como restringir. Se você tem vários tios, né? Eu tenho 10 tios. O cara fala assim, seu tio morreu. Você fala, mas qual tio? Aí tem que meter vírgula, porque tem vários tios.
Você só tem um tio na vida, o tio Alfredo morreu, aí não tem vírgula. Você está explicando que o seu tio Alfredo morreu. Vou ensinar para vocês um bocadinho de cada coisa. Não é à toa que eu passei num monte de concurso, né, galera? É da parte mais simples, até eu fui aprendendo a tal da árvore de maçã, vou ensinar para vocês, se é explicativo ou restritivo. Depois eu fui pro tio e matou, não acabou. Parece brincadeira, mas é as formas que eu sei da aula, que foi as formas que eu aprendi com a galera, e você vai desenvolvendo e vai aplicando nas questões. Aí você juntou, tem que vir o que hoje o Lustosa está certo, eu tenho que tomar minha mijada e ficar quieto mesmo, porque eu mereço. Mas o Lustosa tem que entender que eu fui para São Paulo, trabalhei muito, voltei com meu emocional ruim. A Tati olhou para minha cara e falou, você vai deixar mesmo os meninos sem sushi? Aí eu falei, pô, Tati, vou, o Lustosa mandou, né, cara? Como é que eu vou tirar a ordem dele? Aí ela falou, pô, mas olha os meninos aqui, cara, tadinho do Emanuel. E a Prepa, falei, porra, o Emanuel é gente boa, né, cara? Puta que pariu. Aí ela falou, olha aqui o David, cara, vamos lá levar o sushi. Porra, aí foi logo na empolgação, porque eu catei as roupas, né? Eu saí catando roupa lá. Eu vi que eles tinham várias roupas. Agasalho da Egipática e tal, da hora. Não mereciam também, né? Ganharam, mas não mereciam. Poderiam ganhar, não, beleza, mas poderiam ganhar agora na segunda semana, ou na terceira, fazendo por merecer. Mas já ganharam também, agora minimamente façam por merecer ao longo do tempo, né? Vai lá atrás. Isso. Vamos ver, essa semana tem medição do estudo de vocês. Pra quem fala que 6, 4 horas e tal, essa semana, domingo, né, a gente faz um simulado. Aí a gente vai medir direitinho e aí vamos mostrar, não que a gente precise, mas vamos mostrar que de fato o resultado tá vindo. É, e semana que vem eu vou começar a acompanhar vocês um por um. Aí eu vou fazer individualizado. Vou ver como é que tá o ritmo de estudo de vocês, né? Aí vocês têm que tomar cuidado que eu vou empregar o que eu fazia. Como é que eu vou ensinar a técnica mágica que eu não fazia? Então eu vou sentar com vocês, vou passar, né? O Lustosa vai passar também a fórmula dele de estudar. E outros professores que vierem aqui, todos vocês têm liberdade para perguntar, tá, galera? Vai vir muito cara concursado aqui, pô. Vai vir, pô, o Anésio passou para o delegado do Mato Grosso, delegado da Polícia Federal, o Anésio passou para a gente. Ele é até mais qualificado que eu, porque eu sou bem engessadão, galera, para concurso, sabe? Eu acho que tem que assistir a aula ou vídeo, não pode parar. Ah, por que não pode parar o play? Cara, se você tem um play de meia hora, você fica parando de punhetagem, porque você não está confiando em você, aquilo vira 1h30. Se virar 1h30, o que era 30 horas de vídeo vai virar a 80, 90 horas, vai ficar infindável um curso. Aí para de render para falar o desempenho. Então tem que ter um pouco de confiança, uma confiança certa em vocês. Assiste o vídeo. Pô, quem quiser bater no PDF, bate. Quem quiser, eu gosto muito de assistir o vídeo, fazer o caderno do aluno, fazer os exercícios que dá para fazer. Né? Eu não acumulo. Aí eu tava assistindo a aula do Gilson, tava super maneiro. E aí, só o que tá acontecendo? Eu tava assistindo a aula do Gilson com o caderno do aluno e não conseguia bater a quantidade, os 20 exercícios não, galera. Aí o que eu fazia? Eu bati os exercícios que dava para não perder o cronograma, só que eu tenho o caderno eu não deixo acumular, então eu sou muito organizado. Aí eu pegava uns dias, igual sábado e domingo lá em casa, que a Tati ia dormir alguma coisa, e vinha rasgando o que faltava, então eu não deixo acumular. Outro é o tal do simulado e prova anterior, cara. Eu gosto pra cacete. Eu vou dar pra cada um de vocês depois, durante a semana, uma outra técnica de estudar, mas eu vou acumulando. Não adianta eu enfiar tudo de uma vez, né? Vocês vão gostar porque é igual eu faço com o Emanuel. O Emanuel eu já vou fazer, já vou entregar pra Gabi também. Galera de tribunal funciona perfeitamente, administrativo também. Mas os de polícia é bem fácil. Eu pego pra vocês a Polícia Federal, agente escrivão 2009... Polícia Federal, agente 2012, PRF, escrivão, DPEM e PCDF, agente escrivão 2013, PF, agente 2014, PF, agente escrivão 2018 e PRF 2018. Eu pego 11 provas, SESC, FUNBEM, bem caderno todas elas. E eu falo, vocês vão fazendo questão a questão. São 11 vezes 120, eu vou ter 1.320 questões. Quando você começa a fazer, mas isso é mais um pouquinho pra frente, aí você vai olhar pra mim e vai falar, ô, Evandro tem razão. Português, informática, raciocínio, administrativo, constitucional, penal, processo, leis, geopolítico, atualizado, é a mesma coisa, redação, mesma coisa, não muda. Aí vem os técnicos da internet e fala assim, não, mas veja bem, nesse edital aqui caiu o poder constituinte, mas foda-se, o poder constituinte não cai na prova, não é porque tá no edital que tá na prova. E às vezes não cai em um e cai no outro.
Então vocês vão ver que as provas são similares em 90%. Então quem faz um, faz outro. Tanto que existe uma máxima aqui, que quem sonha com a PF passa na PRF. Quem sonha com a PRF passa na PF. Você sabe por quê? A similaridade. Também, mas tem um segundo efeito que é muito legal. Tipo, você sonha em CPF de todo jeito. Você vai pra prova mais tenso ou menos tenso? Aí você, porra, tava cagando, você na verdade seu sonho na PF, aí você vai fazer PRF porque teve que fazer. Você vai mais tenso ou menos tenso? Tranquilo. Tranquilo, aí passa. Isso não é um, não é dois, não. O Leone vai vir aqui, o Leone vai falar pra você. O sonho da vida do Leone era CPF. Foi lá, só fez cagada na prova. Depois fez a PRF, pegou as cabeças. Tava tranquilo agora, foi fazer com os alunos, mas ficou na vaga da PF. Então, cara, tem uns esquemas. Por exemplo, as escolas militares. ESA e SpaceX. Tipo, você pega uns garotos da SpaceX, eu tava trocando ideia, né? Com alguns meninos que eu conheço que estão na SpaceX. Pergunta a eles, eles falam, o que você fez? Mesma coisa, todo ano. Mas como é que você entrou? Ah, entrei no segundo, no terceiro ano. Alguns no quarto ano. Tá, mas como é que você começou a estudar? Como é que você descobriu antes? Tem uns meninos que são malandros, né? Falei, tem um... Ele é primeiro tenente, ele ficou de vir aqui. Falei, cara, mas como é que você descobriu isso? Ele, não, meu pai é coronel. Mas na época, né? Aí meu pai já... Meu pai, por livre e espontânea força do cacete, me colocou pra estudar pra essa porra, pra não fazer merda. Resultado, a única vantagem é que o garoto descobriu isso mais cedo, porque tinha um exemplo dentro de casa, viveu dentro do militarismo e alguém empurrou ele lá. Então o que a gente tem que fazer é não romantizar o bagulho. Existem várias romantizações no Brasil, né, Lustosa? Primeira romantização, galera, romantização do dinheiro. A galera fala assim, ah, dinheiro não é importante. Vocês já viram isso, né? Não é porque ele não faltou. Né? Outra... romantização do que o seu é pior e a grama do vizinho é melhor. Pô, a galera, fizeram uma postagem, acho que vocês devem ter visto, nego falando assim no YouTube, pô, o Evandro só levou gente que tem condição, olha os notebook zero que eles levaram, aí alguém embaixo foi, ô jumento, eles ganharam lá. O povo vem até sem roupa, só fora a Luma, que veio com 1.552 malas, o povo vem sem... Né? A romantização de que... Então, a romantização do que o dinheiro não é importante é a romantização de que... A grama do vizinho é mais verde. E a terceira, cara, é a capacidade que o ser humano conseguiu, né, desenvolver. Alguém já viu o Wall-E, aquele desenho? Já viu? Os caras foram para o espaço, porque a Terra ficou toda cagada. Então eles não se movimentavam mais, foram ficando gordo, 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 impotente. É o que está acontecendo hoje. A galera está ficando gorda. A galera botaram na cabeça deles que eles não conseguem, que eles não podem, que não dá certo. Eu tava hoje na saída da academia com o sócio do Alan. E ele falando comigo, mais ou menos assim, cara, eu não sei o que, que acontece comigo, eu tenho um jeito, cara, eu não consigo falar, eu tenho uma oratória terrível, liga a câmera e eu não falo. E falando pra caralho, eu falei, porra, tá de sacanagem? Você fala pra caralho, cara. É só fazer a mesma coisa. Ele é? Eu falei, é. O cara é ótimo de oratória, mas ele fica contando pra cabeça dele mesmo que não consigo, não consigo. Não consigo, não consigo, não consigo e não consigo. Quantas vezes vocês já falaram pra vocês mesmos? Não consigo, não consigo, não consigo, não consigo, não consigo. Já falaram? Tipo, cara, será que eu vou passar? Aí vem a Luma. Aí vai fazer Polícia Civil do Pará. Que Polícia Civil do Pará, o caralho, porra? Vai fazer Polícia Federal Rodoviária, são os grandes. Não compra, não compra. De jeito nenhum. Ingresso, puxou errado. Vai ganhar pouco. É igual a galera cair pra PM. Eu quero ir pra PM, mas... Aí eu falo pra galera, não financia um carro. Não, mas eu quero ir pra... Então eu vou entrar pra PM pra ter um carro velho? Ah, você vai ganhar 3.800 líquido. Não dá pra ter um carro zero. Ah, mas eu quero ter um carro zero. Faça a prova pro oficial. Ah, mas o oficial é muito difícil. Então fica com um carro velho. Demore mais tempo, o prêmio é maior. Menos tempo, o prêmio é menor. E a gente ensina isso pra vocês todos os dias. Então conte pra vocês todos os dias que dá certo. Então é isso aí, Lustosa. Pro final, eu quero mais é pedir desculpa aí. Quero pedir desculpa em nome da Tati, eu sei que ele errou muito. Vai desculpar. E ela tem isso a falar pra caralho. Entendeu? Ela me convenceu a fazer o errado. Você viu lá? Vocês viram eu filmando ele cagando nela? Aí a parte que ela caga em mim eu não filmei. Ah, isso aí. Cara, e foi tão azarado que eu cheguei em casa pra comer uma pizza que eu tava na refeição do lixo. Rapaz. Passei mal, galera. De um jeito que vocês não têm noção. É a culpa de vocês aí. Ele Nossa senhora, cara. Se você tivesse dito não, ele não ia ter passado mal. Não, mas eu não comi aqui, eu comi em casa. Eu me acabei em merda. Era 4 horas da tarde no domingo, eu tava me cagando todo. Meu domingo... Cara, tu... O CSCK começou antes. Rapaz, puta que pariu. Não é isso, Lustosa, pode terminar aí. Então, ele já
Acho que eles entenderam. Ontem eu fiquei bem chateado com eles, nem caguei pra eles também. Foda-se. Levei lá na panfletagem porque eu tinha combinado, mas nem voltei com eles. Já mandei só, ah, vamos deixar eles aqui, larguei eles aí. Perguntaram se podia fazer o que quisesse. Podia, não ia mudar. Mas se conseguirem. E aí o que você falou sobre a organização da casa, e eu já levei a parte da organização dos estudos, o objetivo principal é estudar, né? Só que princípios, valores, tudo isso a gente também pode melhorar, né? Não que vocês não tenham, vocês têm. Minimamente, se vocês refletiram sobre, mostra que vocês têm. Errar, quem sou eu? Tava até falando, cara, não sou nenhum paladino da moral, dos bons costumes. Eu já falei pra vocês, eu errei pra caralho. A única coisa que eu quero é que, como eu tenho 38, 18, 20, 29, vocês não precisem errar por mais 9 anos, errar por mais 18 anos, errar por mais 20 anos. Sabe, aprender com o erro dos outros. Então, se eu puder ajudar nesse sentido, tá? E deixar claro que vocês não foram e como, nunca serão humilhados, como alguns comentam, ah, eles estão sendo humilhados. Porra, fizeram eu ser humilhado desse jeito. Alguém que tivesse me orientado quando eu tinha 20 anos, né? Não que meus pais não fizeram isso, fizeram. Mas ainda assim, mesmo meus pais me orientando, eu ia lá e dizendo, eu vou ver se dá certo mesmo, né? Eu vou lá, vou enfiar o dedo na tomada e ver se dá choque. Entendeu? Só que aí também, nesse sentido, a época não tinha a internet que tem hoje, a gente não era hiper exposto como é hoje. Não é isso? Tanto que lidar com as críticas, principalmente como você lida com as críticas, talvez alguns deles aqui não teriam cabeça para isso. Tomar a porrada como toma, pô, ainda mais dos amigos... Que uma hora tá aqui te abraçando e outra hora tá te fudendo. Mas você, cara, ó. A gente trabalhou na Penitenciária Federal de Catanduva. Eu fui chefe da Vivência Alfa. Onde ficava o Luiz Fernando da Costa, o Marcinho. Não, Marcó não tava lá na época. Marcinho VP, Maitó, Porca Russa. Eu cuidava dos presos do Rio. E eu aprendi uma coisa: o ser humano se acostuma a tudo, inclusive a ficar numa cela. Eu vou prolongar o horário de vocês estudarem. Vocês entram, tipo, se perder 10 minutos, vocês alongam 10 minutos. Eu aprendi que o ser humano consegue ficar numa celinha de concreto, 2x3, sem nada, durante o dia inteiro. Cara, os caras ficam na cela 2x3, só tem um livro por semana pra ler, e é tudo de concreto e o colchão de chama. No calor é calor pra caralho, no frio é frio pra caralho, e só tem 2 horas de banho de sol, e não é 2 horas, porque o procedimento leva tempo, eles têm 1h30. E se for pro RDD, fodeu. Então o ser humano se acostuma na merda, como o ser humano acostuma a fazer coisa boa. Então, ó, peguem esses dias aqui, se acostumem, tá? Com o ritmo de estudo. Eu sou um cara, não tô fazendo isso só com vocês, eu faço isso na empresa. Tem que ter oportunidade de vivenciar coisas boas. A primeira premiação que a gente vai fazer para vocês, nós vamos lá, eu já tinha prometido. Algumas são surpresas, a primeira vocês já sabem. 2 de vocês vão ser escolhidos objetivamente, vocês vão ter acesso aos relatórios de o porquê vocês foram escolhidos, tá? Vai ser pelo desempenho vocês vão ter um simulado do que vocês estão estudando. Lembra que eu vou caçar tópico por tópico para vocês. Vocês vão ter a avaliação pelo desempenho que vocês estão tendo. As xerifes, são 2 xerifes que vão avaliar. É você e a Luma, vocês já têm capacidade de avaliar. Vai ser uma avaliação simples, tipo 0 a 10. E tem que ser muito real na hora da avaliação e não pode ter medo de esconder. Tá? Porque pode ter certeza, se às vezes você passa a mão em alguém e depois o próprio cara te dá uma pancada lá na frente. Então é melhor você fazer o certo e depois você avaliar o certo. A galera de vídeo vai avaliar, a galera pedagógica vai avaliar. Então a gente vai separar 2 de vocês para a gente poder fazer aquela premiação que eu prometi lá. Eu vou, vai ser muito bacana, né? Eu quero ir. A Tati também vai, o Lustosa vai ficar lá embaixo, que ele disse. Né, cara? Mas vai ser muito legal. Galera! Fica com Deus, um abraço, vai estudar. Ó, cronometra, tá? Cata as coisas, se vocês entrarem tipo 15 pras... Até 8h40, se eles entrarem até 8h40. Então galera, você se inscreve no meu canal, dá uma curtidinha, deixa um comentário. Efetivamente, às vezes a gente exagera mesmo assim de dar mole, o Lustosa tinha proibido, eu acabei liberando e o Lustosa tem razão, hoje o que ele falou tem razão. Você acaba dando corda demais e acaba fazendo seres humanos... É, porque se aí você passa a mão, aí tipo, parece virar regra. Aí quando você não passa mal, o cara fica chateado. E aí ainda fala mal, sendo que você defendeu o tempo todo e o cara ainda fala mal de você. Mas te avisa aí. Essa é a pior, eu te disse. É a pessoa que não gosta de ouvir, eu te disse. Se inscreve no canal, deixa seu comentário, galera, porque a gente vai começar a fazer os tios da mansão responde, tá? Que é eu e Lustosa. Eu ia fazer ontem lá, o Lustosa Clomente. Alô, você!